Okay, tell me your story. My name is Raphael. I am 14. I work in the trash. Se alguém abrir essa carteira, tem que morrer. É isso que eles querem. Sei de onde é essa chave. Wherever there is corruption, injustice, there are dollars. O que eu vou fazer? Procurar o dinheiro? Are you hurt from the mourns? Probably dead by now. Eu quero que você bote tudo aqui lá abaixo. Por que você tá fazendo isso? Because it's right. Ela vai fazer o plano. Vamos fazer uma revolução. Through all of that, why did they stick with it? Because it was right.